É um momento que a igreja chama de místico. Acontece algo que Deus tira do uso comum esses pequenos elementos e te alimenta espiritualmente, te fortalece espiritualmente, te abre a visão espiritualmente, te prepara espiritualmente e te faz olhar para o céu, porque aquele que se entregou por nós um dia virá para nos buscar para Ele. Eu queria convidar você agora então a fechar seus olhos. Nós vamos orar para que Deus tire do uso comum o pão e o vinho. E todos aqueles que são membros de uma igreja evangélica, que estão em plena comunhão com Ele, devem se levantar para comer o pão e beber do vinho. Nós vamos estar recebendo todos os elementos e juntos estaremos comendo tanto do pão quanto do vinho. Então mantenha em tua mão. As crianças, elas não participam da ceia, porque as crianças, elas estão na correlação de serem representados pelos pais. Elas participam do batismo porque nós as apresentamos, e elas haverão de participar da ceia quando elas professarem a fé e a convicção ser própria delas, elas já não precisarem mais da nossa representação. Então, por isso, as crianças não devem participar do pão e do vinho. Mas você deve conversar com a sua filhinha, com o seu filhinho em casa, dizendo: olha, papai participou, anda direitinho com o papai do céu, sirva o papai do céu, porque não vai demorar, você vai participar da ceia conosco. Hoje eu tenho a alegria de, além de minha pessoa, esposa querida, os meus filhos participaram da ceia. Sabe por que eles participam da ceia hoje? Porque nós fizemos um discipulado com eles no batismo. E dia a dia fomos trabalhando com eles, e do batismo hoje eles participam da ceia. Foi um discipulado, foi um crescimento. Faça isso com seus filhos. Não deixe eles acharem que esse momento é um momento pequeno, de brincadeira, mas é um momento sério e você vai ser discipulado para que daqui a uns anos, os seus filhos, que eles são pequenos, possam estar com você à mesa do Senhor, nesse momento tão sublime. Quem vai participar do pão e do vinho se coloque em pé. Convido os presbíteros e diáconos também, um presbítero